Factory 3 Special. Vamos esquipar direitos autorais e vem! Beleza, então galera, estamos aqui de volta com o primeiro vídeo da série de Rune Factory 3 Special. Eu já mexi aqui nas coisas, temos várias coisas que podemos fazer. Nas opções nós temos inglês ou japonês, eu já coloquei em japonês. Eu ganhei algumas outfits porque ele detectou o save do 5 e do 4. Eu acho que eu tenho mais outfits porque eu comprei o package, mas ok. Another episode. Se a gente tem o Newlywed e o Another Episode também. Mas é. Bem, clã. Diversão. Vamos entrar aqui, eu não tenho nenhum save. Really? Obrigado, nossa. Vamos lá, clã. Nossa, o jogo tá bonitaço, mano. Morreu. Moku. Ouviu a voz dela? Ah, ela não fala. Um monstro? O que está fazendo aqui? E você está incrivelmente machucado, pobre coisa. Não se preocupe, estou aqui para ajudar. Eu tenho que ver se dá certo. Pera. Não! Qual a bagunça, minha querida? Botão errado. Eu podia jurar que eu escutei um... É aqui! Ok! Nice! Espere, isso é um monstro? Bem, sim, eu acho que isso é meio óbvio. Como poderia deixá-lo entrar na casa? Por causa que está machucado, eu não posso virar os olhos para uma criatura sofrendo. Mas ainda assim não é desculpa para permitir um monstro violar a santidade da minha casa. Então deveria deixá-lo morrer, é isso? Eu decidi tomar conta dele, e é isso. Agora nos deixe, vovô. Que chara. Mas cara, o jogo tá muito bonito, velho. Eu tô um pouquinho sadeg com as sprite arts, parece que só importaram, né? Tipo... Ah... Sei lá, parece bem low resolution comparado com o resto do jogo. Isso deveria servir. Isso tá me deixando um pouquinho sadeg, mas faz parte. Obviamente, viramos de volta o menino Mika. Já temos séries de Rune 3 aqui no canal, mas esse aqui é o especial, né, mano? Então... O quê? Ah. Onde estou? Boa pergunta. Eu cortei e corri sem pensar. Bem smooth. Quem é aquela? Raven. Com licença? Ah, ei. Bom dia, Raven. Bom dia. Não é como costume que eu vejo você nas portas da floresta. E você tem companhia. Eu não acho que tivemos o prazer. Ah, eu... algo errado? Eu não me lembro. Como? Eu não sei porquê, mas eu não consigo me lembrar de nada sobre mim mesmo. Meu Deus, talvez você não me diga que você tem amnésia. Eu acho que sim. Isso é sério, o que faremos? Eu sei. Raven, poderia te pedir um favor? Você pode pedir, claro. Poderia levar... O que eu deveria chamá-lo? Boa pergunta, que tal... enter a name. Mika, obviamente. A gente tem o costume de ir com o nome, né? Eu não sei qual que é, mas eu geralmente coloco... Summer... Ei... Tingi. Mika, que nome?
Você quase soa bom o suficiente para comer? Isso é uma resposta um pouco preocupante, mas ok. Né? De qualquer maneira, poderia tomar, levar Mika para Shannon's Tree? Você quer que eu faça? Sim, poderá? Ok. Obrigada, Raven. Enquanto estiver fazendo isso, eu irei falar para, com vovô. Irei vê-lo de novo depois, ok, Mika? Claro. Eu admito que eu estou um pouco perdido ao que está acontecendo por aqui. Certo, eu acho que é melhor seguir ela por agora. Sharon's Tree. Oh, a gente vai ter as artes! Nice! Essa é a maior árvore que eu já vi. Porque antigamente, né? Antigamente. No DDS você tinha arte em outra tela, mesmo quando você via a cena. É, nada no mapa parece ter mudado. Será que eu já consigo roubar alguma coisa aqui? Aparentemente não. Quem teria pensado? Na verdade é surpreendentemente normal aqui dentro. Você está indo embora? Eu fiz o que me foi pedido, então... Poderia pelo menos me dizer por que você me trouxe aqui? Eu não sei. Ela pediu para eu fazer, então eu fiz. Breath. Me desculpe que demorei tanto. Sem preocupações, sinta-se livre para recuperar o fôlego. Como que a gente vai para Hell Difficulty aqui? Porque a Hard a gente tem uma opção. Será que a Hell a gente também vai ter... será que tem uma opção nova na dificuldade? Então o que você acha desse local? Ele tem uma vibe estranha, mas para ser honesto, não é ruim. A ideia de uma casa dentro de uma árvore definitivamente é única, eu aprovo. Ah, estou feliz em escutar. Você irá viver daqui em diante, então eu esperava que gostasse. Desde que eu irei viver aqui, eu... Espero o quê? Calma aí, eu claramente perdi algo crucial aqui. Eu não te disse? A partir de hoje, Mika, essa é a sua casa. Legal que, tipo, o design do Mika, eles atualizaram, mas da Shara parece que não. Tipo, os efeitos no cabelo, tudo, tá ligado? Parece um hard paste, manja. Que merda, mano. Isso é novidade pra mim, eu não lembro de pedir. Mas você não se lembra de nada sobre você, não é? E você não tem nenhum lugar pra ir. É justo, ainda assim. Mika, mesmo sem suas memórias, você encontrou seu caminho até aqui. Deve haver uma razão para isso. Você acha? Eu acho. É claro. Poderia ser algo tão mundano quanto você seguindo o aroma de ótimas flores daqui. Eu sei que eu iria. E você tem certeza que está bem em eu ficar? Sim, adoraríamos ter você. Eu já consegui permissão do vovô e tudo mais. Ele é algum tipo de autoridade? Meu avô é o prefeito da cidade. Ele deu ok, então vá em frente e se faça em casa. Ok, então. Muito obrigado. Ah, eu sou Shara nesse caso. E essa é Raven. Bem-vindo a Sharon, ficaremos felizes em ter você. O que ela disse. Obrigado por me deixar ficar. Ok, é bem espartano para o momento, mas me deixe te dar uma pequena passagem sobre como as coisas na casa funcionam. Me siga, por favor. Ok. Será que a gente vai ter o greeting para fazer anima... Não, pera, não precisa! Caralho, dá pra fazer Animation Cancel? Animation Cancel, Animation? Animation ou se seu animal? Tá ligado? Essa é a sua Storage Box. Você pode guardar todos os tipos de itens aqui dentro.
armas, armaduras, colecionáveis, ferramentas de fazenda, healing bottles, escovas, tesouras e até mesmo magnifying glasses. Quando estiver uma seta acima da storage box se tornar vermelha, aperte A para abrir o menu associado. Mantenha seu coração leve e a sua mochila mais leve, eu sempre digo. Nada é pior do que se encontrar algo bom e não ter espaço para levá-lo para casa. Então, para os tipos de itens que não precisa estar em mãos o tempo todo, eu recomendo que os mantenha na storage box ao invés. Você entendeu isso? Sim? Ótimo, vamos indo então. Em seguida é a geladeira. Sua geladeira é um local onde você... Todas as coisas, comestíveis e medicinais, vegetais, frutas, peixes, flores, sementes, medicina e pratos cozinhados. Assim como disse antes, quando tiver uma seta acima da geladeira, quando a seta acima da geladeira ficar vermelha, aperte A para entrar no menu associado. Vê a seta vermelha, aperte A, isso é somente fundamental. Agora, está interessado em cozinha, Mika? Absolutamente. Onde está minha espátula? Eu mal posso quebrar um ovo. Absolutamente. Onde está minha espátula? Alguém está pronto para ir? Se você precisar de alguém para provar, somente me deixe saber. De qualquer maneira, eu perguntei se você gostaria. Você pode adicionar a cozinha para casa algum dia. Tendo uma delas, te dá uma maneira para preparar pratos. Isso soa como fosse para você. Você pode falar. Se soar como se fosse para você, você pode falar com o chefe da cidade para adquirir uma cozinha, assim como qualquer utensílio de cozinha que possa necessitar. Sinta-se livre para perguntar o que quer que... quando você tiver qualquer tempo. Agora, para em seguida. Calendário. Esse é o seu calendário. Ele lista todos os festivais da cidade que temos por aqui. Cheque regularmente e tenha certeza de gravar essas datas. Ah, e você também pode colocar o aniversário de amigos aqui. Você não quer que aqueles dias... Você não sabe o que esses dias são até que, bem, um, você tem amigos, e dois, você pergunte a eles. Faz sentido, não é? Meu aniversário é 11 de primavera nesse caso, e o de Raven é 29 de primavera. Pronto, agora você tem pelo menos dois, estou esperando meu presente. Em seguida, esse é realmente importante, então escute com cuidado. Ok. Esse é o seu jornal. Você pode gravar seus eventos diários aqui. Cada minuto do seu dia é precioso, sabe? Se você não escrever o que você faz, você poderia acabar amnésico de novo. Eu estarei acima disso. Meu gato, tô no quarto. Eu prometo. Isso, como você pode ver, é uma cama. É a sua cama. Depois de uma boa noite de sono, embaixo das cobertas, você irá acordar completamente refrescado. Ah, eu sei! Para ter certeza que não esqueça como nos encontrou, que tal você escrever sobre os eventos de hoje no seu diário? Certo. Você conseguiu tudo? Cruzou todos os T's e os pontos nos seus I's? Bem, isso conclui minha explicação das features da casa. Vamos descer. O que isso tem lá embaixo? Te dizer agora ele estragará a surpresa. Você pode usar a escada para descer. Vá em frente, eu te encontrarei lá embaixo. Hell yeah, dude! Uau! Esses campos são enormes? São, mano. Eu acho que esse é o maior campo que você começa em todos os Rune Factories, não é? Me engano, sei em relação ao 2. Talvez o do 2 seja... talvez do mesmo tamanho ou até maior. Sim, eles são os únicos campos em toda a cidade, vê?
Vegetais irão somente crescer aqui embaixo dos galhos da Sharon's Tree. Interessante. Eles estão um pouco bagunçados, você terá que limpá-los antes que possa utilizá-lo. Considere isso a sua taxa de mover para cá, morar aqui. Isso é muita terra, mais fácil de dizer do que fazer. Sim, mas é o seu trabalho agora, Mika. Breath. Aqui, pegue isso. Nós o chamamos de um presente de boas-vindas. Você recebeu uma Chip Hole, uma Chip Water Pot. Eu aprecio. Pronto, agora está pronto. Desde que estamos aqui, você quer tentar cuidar dos campos? Eu acho que eu poderia. Yup. Ah! Um monstro! Ambos de vocês para trás! Ele é claramente hostil. Não há como evitar uma briga, eu temo. Você tem uma arma que eu posso usar? Você já tem uma. Você pode usar a sua enxada como arma. Aperte B para balançá-la. Com isso, pode enviar o Sr. Orc de volta para a Floresta dos Começos. Muito bem. Só deixa eu ver uma coisa, clã. Eu acho que só funciona depois a gente conseguir. Você vê, ó, isso aqui eu falei na série do primeiro. Mas você é livre pra fazer isso aqui, tá? O tempo não passa, ou seja, você pode ganhar... A Mika agora não é hora pra isso! Não foi a intenção entregar pra ela. Mas é, a gente não tá conseguindo sementes. Tudo bem nesse caso. Essa é stretch de sempre, né? Beita o ataque, vai pra trás, bate. Você não está machucado, não é? Não, eu estou bem. Eu sei que o monstro atacou primeiro, mas eu me sinto mal pelo que fizemos aquela pobre coisa. É, nós tínhamos que nos defender, mas não me senti bem. Nesse caso, o que é a floresta do começo que você mencionou? Eu somente li sobre ela em livros, então eu não exatamente sou um expert no assunto. Mas supostamente é um mundo diferente, onde somente monstros vivem. E derrotar monstros envia de volta lá? As ferramentas e armas todos utilizamos têm um feitiço chamado Tamitaya neles. Esse feitiço tem certeza que eles não causem mal ao alvo, e somente os envia de volta para a Floresta dos Começos. Ok, entendi. O quê? Mais monstros? Dois deles dessa vez. Shara, para trás! Entendido. Para peço gaios. Aqui, pega uma dessas. Short sword, long sword, spear, hammer, axe, staff, dual blades. Talvez eu irei tomar as duas blades com o dobro do ataque. Quem precisa de defesa? Aqui. Aperte B repetitivamente para bater em seus oponentes. Entendido. Phew, essa luta realmente me cansou. Calma que agora é a hora da verdade. Qual o seu nome? Eu sou Mika. Obrigado pela arma, quem é você? Gaius. Você tem uma boa forma? Obrigada. Agradeço a Raven, não eu. Ela foi quem me disse que mons apareceram. Sério? Obrigado, Raven. Eu ofendi ela de alguma maneira? Não, ela é somente assim, não deixe te incomodar. De qualquer maneira, é melhor eu voltar ao trabalho. Eu cuido de uma arma de... uma loja de armas. Somente descendo aqui. Apareça lá para me ver alguma hora. Aí, com isso eu estou indo. Obrigado de novo por sua ajuda. Você está bem? É, estou bem. Feliz em escutar. Ainda assim, para tantas pessoas aparecerem aqui, dei sozinho começar a... tantos monstros aparecerem aqui, dei sozinho começar a atacar pessoas. É incomum? Muito. O monstro por aqui geralmente são passivos e gentis. Escutei rumores de monstros violentos fazendo bagunça recentemente, entretanto. Talvez esses monstros foram afetados de alguma maneira.
Nesse caso, você é muito bom em luta, Mika. Você acha? Eu acho, você me surpreendeu. E provavelmente aqueles monstros também, honestamente. Eles pareciam formidáveis. Ah. Ok, eles eram bem duros, eles não eram tudo isso. Sério? Isso foi impressionante. Yep. Não tinha opção para Hell, vamos ver se depois dessa luta aparece outra. Mais monstros devem ter escutado você xingando eles. É minha culpa? Pergunte a eles, não para mim. Claramente estão bravos, eu aposto que estarão mais fortes do que antes também. Tome cuidado, eu irei. Ok, eu tenho que beitar eles para fora dos campos. Ok, eu já tô level 3, cara. Pera. Ah, não consigo abrir meu menu. Que merda. Ok. Vamos ver se agora a gente consegue colocar na real. Batalha fodida, dificuldade foi colocado para hard. Parece parecer muito desafiante, você pode mudar a dificuldade para normal. Na sala de troféus, The Hollow. Dificuldade de batalha pode mudar, ser mudada a qualquer hora na sala de troféus. Para chegar à sala de troféus, desça a escada do lado direito. Estou tão cansado. Isso é todos eles, né? É melhor ser. Eu não sei se eu poderia lidar com outro grupo aparecendo nada. Mas eu quero Hell. De qualquer maneira, vamos voltar para o que estávamos fazendo. Eu irei começar com uma fração do meu extensivo 101 de fazenda. Tenho certeza que está morrendo para aprender. É. Bem, primeiro vamos começar cuidando dos campos. Sim, isso é um bom lugar. Ia! Pronto, isso deveria ser ruim o suficiente. Mika, cuide da área que eu acabei de cimentar. Você pode pegar weeds. Vá até as weeds até que a seta vermelha apareça. Então aperte o botão A. Vá em frente e pegue todas as weeds aqui. Uma vez que a área que eu baguncei para você esteja perfeitamente limpa, estaremos prontos. Entende, Mika? É, ainda tem os problemas do 3 de movimento. Mas tudo bem, isso é ótimo. Nostálgico. Você realmente é bom nisso. Em seguida, eu pedirei para que você tente equipar uma cheap hole. Aperte L, seu botão. Então você pode selecionar para cima e para baixo, para trocar entre itens. Uma vez que o cursor esteja na cheap hole, aperte B. Então, voilá, a cheap hole estará em mãos. Tente, Mika. Vá em frente e jogue as Weeds que está carregando a Shipping Bean também. Ela está bem ali. Tá. Cheap hole. Você parece muito bonito dessa maneira, devo dizer. Você, uma vez que equipou a enxada, somente uma coisa a fazer: cuidar dos campos. Preparar o campo é fácil, somente encare o local que quer preparar e aperte B. Que tal você tentar preparar o campo que acabou de limpar? Você pode, Mika? Ok. Dali. Caramba, você poderia ser um fazendeiro profissional. Colocar um fazendeiro profissional a ter vergonha com esses movimentos. Uma vez que o campo esteja pronto, o seguinte próximo passo é plantar. Aqui. Ei, a mão boba, hein? Consegui algumas Toy Herb Seeds. Agora, abra o seu bolso ao apertar o botão L, assim como fez quando equipou a enxada. Põe o cursor nas Toy Herb Seeds e aperte B. Isso irá equipar suas Toy Herb Seeds. Tente, Mika. Você pode equipar essas sementes. Viu? Funcionou. Mas somente porque eles equiparam não significa que tu pode descansar. Nenhuma flor irá desabrochar se somente sementes sentarem em suas mãos. Você tem que plantá-las, obviamente. Faça a mesma coisa que fez com a enxada antes. Encare o local que quer plantar e aperte B. Por hoje, que tal plantar essas sementes no campo que cuidou há um minuto atrás? A gente já não tem um charge, né? Não.
Idan. Excelente, agora tudo que resta... Agora estão todas prontinhas na terra, assim como gostaram. Uma seção do campo pode ter até 4 sementes. One section of field can hold up to 4 seeds. Foi incrível, Mika. Agora que as sementes estão plantadas, nós temos que molhá-las. Tenha certeza que você entende como fazê-lo, mas vamos equipar a Water Pot. Tá, aqui a gente já sabe. Vamos equipar os... Ah, ela não deixa. Tudo bem. Bravo, você equipou a Deep Water Pot agora. A parte superior esquerda da sua tela, você notou uma Water Pot, um ícone de Water Pot vazio lá? Você não pode vê-lo agora, é claro. Yup. Bom, você pode enchê-lo com água de fontes como esta aqui. E aquela ali. Qualquer uma das duas irá servir. Enquanto você tiver a Water Pot equipada, encare a fonte de água e aperte B. É fácil. Tente, Mika. Então podemos seguir para o próximo passo. Perfeito! Você viu como o ícone ficou azul? Isso diz que está cheio. Com isso, podemos matar a sede das sementes. Matar a semente é foda também, né? Vamos em frente e vamos colocar o que aprendemos em prática. Assim como fez com a enxada, encare o campo que plantou as sementes e aperte B. Vá, Mika, dê aos seus campos a bênção da água. Dali. Nós temos um gênio de regar em nossas mãos, senhoras e senhores. Molhe as sementes todo dia e por volta de 2 dias depois elas terão crescido em lindas flores. Mas desde que não podemos esperar 2 dias, eu irei usar Toy Herbs completamente crescidas, que eu preparei acima do tempo. Lá estão 3 Toy Herbs e 6 Withered Grasses. Não me diga que está desapontado que não são 9 Toy Herbs. Eu sei, eu praticamente sou uma santa, mas desde que eu não posso ser pegar tão leve com você, Mika. Ainda assim, Withered Grass tem o seu uso. Para descobrir o que é, venha e leia a Bulletin Board para dizer o que pode fazer com eles. Então vamos pegar e colhê-las. Uma vez que suas flores e vegetais estejam crescidos, você pode colhê-los ao apertar A. Pense nas sementes, nas ervas de antes, é a mesma ideia. Tente se aproximar da Toy Herb até uma seta vermelha aparecer e aperte A. Vamos coletá-las, Mika. Vamos. Perfeito? Eu não sou tão sábio quando o assunto é cuidar de fazenda. Eu sou sábio o suficiente para saber que quando é um bom estudante quando eu vejo. Não sou somente sábio quando o assunto é fazenda. Também sei ver um bom estudante quando eu vejo um. Última, eu irei falar a você sobre guardar madeira aqui. Normalmente você teria que usar um machado em... tocos e galhos para conseguir madeira. Mas esse é um caso especial. Uma vez que pegue a madeira, vá em frente e coloque-a na Lumber Storage. Bem ali. Vá, Mika, pode coletar alguma madeira. E eu recomendo começar a colocar, guardar a Toy Herb que está segurando. Eita. Ah, o fone ficou mudo por um segundo. Você pode apertar o botão X ou o botão Y na sua mochila. Em abstência de algo mais personalizado, esses são ótimos presentes para a pessoa num perigo, né? Rápido. Alternativamente, se tiver com pouco dinheiro, você pode vendê-las através da Shipping Bin. Está toda a lumber na storage? Yup. E aí, perfeito! Isso, meu querido Mika, conclui minhas lições sobre tudo da fazenda. Tudo em tudo, você fez um ótimo trabalho.
Como recompensa, eu te darei um pouco de dinheiro e algumas sementes. Tire seeds. Obrigado. Se você quiser ver que tipo de sementes elas são para checar, cheque os detalhes a qualquer hora. Você pode fazer isso olhando no seu camp menu. Para abrir seu camp menu, você pode apertar o botão mais. Ok. Se eu quiser abrir meu camp menu, apertar o mais, entendido? Ah, falando disso, eu quase esqueci de algo mesmo. Como? Ensinar sobre RP, claro. O que é RP? Somente uma das coisas mais importantes para um fazendeiro. Você vê o canto superior esquerdo da sua tela, você encontrará o seu HP e RP. Por volta daqui. Não há nada aí, entretanto. Bem, você não pode vê-los agora. Estarão visíveis uma vez que eu termine de falar, seja paciente. Quando você usar suas ferramentas como a enxada ou o regador, eles primeiro irão acabar com os RP, que vale por Rune Points, energia da terra que reside em seu corpo. Se acabar seus RPs e ainda assim tentar usar as ferramentas, irá começar a tirar o seu HP. Seu HP ou Hit Points mostra quanta saúde você tem. Se o HP for para baixo de zero, você irá desmaiar. Trabalhar duro está tudo bem, mas tomar pausas é importante também. Você somente tem um corpo, então tome conta dele. Eu irei, obrigada. Agora, para o momento da verdade, é hora de eu te dar o nome ao campo. Tenho certeza que você deveria ser eu quem irá fazer isso? Claro. A partir de hoje, essa é sua casa, depois de tudo. Entendeu? Turf. Certo, então. Que tal... Sharon's. Fazenda Sharon's. Eu acidentalmente escolhi um nome ofensivo. De qualquer maneira, agora que isso está resolvido, Mika, poderia parar para minha casa mais tarde? Algumas coisas que eu preciso ensinar a você, mas eu tenho que preparar para o meu turno no trabalho. Ok, eu irei aparecer lá mais tarde. Onde é sua casa de novo? Se você descer daqui, irá encontrar uma rua com três lojas. A do meio é a florista, é onde eu vivo. Há flores decorando a porta, então deveria ser bem óbvio. Entendido. Não estou sendo muito intrometido, estou? Não, claro que não. Bom, é melhor eu ir indo, então. Obrigado por toda a sua ajuda. Te vejo depois. Tá, ok, depois do timing, eles permitem que a gente faça isso. Caramba, já conseguimos três. Tá, ok, mas... ele abre meu camping menu. Minhas rune abilities, já vamos equipar o escape. Minhas habilidades, party members, amizades. Ok. Então tá, deu três, já coletei três. Tá, deixa eu só fazer uma coisa, clã, rapidinho. O que é isso? Sala interessante. Ah, aí está você. O que é esse lugar? Essa é o The Hollow, a Trophy Room, sala dos troféus. Você pode fazer certas coisas aqui, se você fizer certas coisas, você receberá troféus para colocar nas prateleiras daqui. Certas coisas, hã? Você tem um exemplo? Essa é uma boa pergunta, mas o tema é que eu não sei a resposta. Tente um pouco de tudo e você verá o que acontece. Tentar tudo, entendido? Aquela sala ali tem um portal para o mundo misterioso. Não está aberta para você ainda, mas você pode usá-la para ir em aventuras. Aqui você pode fazer todos vestirem suas roupas de banho a qualquer hora. Mesmo no inverno. Ah, mas vovô não tem uma roupa de banho, então não irá se juntar. Que pena para ele. O que mais? Vamos ver... Ah, você pode mudar a dificuldade usando o livro ali. Se achar as batalhas muito difíceis, tente colocar o nível para normal. Eu acho que isso cobre tudo. Obrigado pela explicação. Te vejo depois. Ok.
Ok, agora eu tô fudido. Bengla. Vamos tentar achar mais... três. Pelo menos. Mais uma. Mais duas. Ok, não estou dando sorte. Preciso da terceira. Aqui está. Ok, são todas sementes level 1. Ó, como a RP vai embora, mano. Tipo, já deu dois levels ups. Um foi de Earth. Na verdade, os dois foram de Earth. Holy. Ok. Plantar, se eu não me engano. É. Nossa, eu fiz tudo torto o layout, foda-se. Ok, ó, você viu que o meu HP abaixou. Na verdade, ele não abaixou, ele aumentou. Porque... Love, né, em primeiro lugar. Na verdade, não. Farming. Farming da HP. E RP. Então, é. Vamos pôr para vender essas coisas que a gente tem aqui. Pera, tem que regar. Já tava esquecendo disso. No começo é tudo uma beleza, tá ligado? Não, Wither Grass eu vou guardar. Isso eu vou guardar. Cadê as Toy Herbs? As não aparecem? Ah, eu acho que eu já vendi. Tá. Droga, eu apertei o menos, só que eu apertei o Screen Capture junto. Danada. Aí, aqui, ó, eu R. O R manda direto, beleza. Ok, aqui ele fala mais ou menos quanto, né? A gente tem, sim, 621 gold para ganhar. Quanto que a gente tem dinheiro atualmente? 500 gold. Dá pra gente comprar algumas sementes. Mas bem. Eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente embaixo o que você achou do vídeo. Se você gostou, se você não gostou. O que você não gostou para poder estar aí melhorando para os próximos. E se inscreva no canal para estar dando aquela força para mim. E estar recebendo as atualizações da sua timeline no YouTube. Lembrando que na descrição do vídeo temos o Twitter e o Discord do canal, então dá aquela colada lá. Mas é isso então, galera. Valeu, falou, fui!